Thank you.
sobrar a cadeira grande que tá dentro. Não, vocês ficam ali que eu vou buscar. Pode ficar no
Maria Helena.
Meu amigo, o cutela é demais. A minha amiga oculta é a magra. Agora eu tenho que saber quem dos nossos alunos não ganhou presente. O Tiago não ganhou presente. Outro aluno nosso que não ganhou presente. O Altair não ganhou. Eu vou contar Tiago.
Porque houve um probleminha nesse amigo oculto aqui. Na verdade, quem tirou a Eliane não tinha sido a doutora. E agora então o amigo oculto da Dodô com certeza é a Silvia. Silvia? É, Silvia. Vem entregar pra ela, Dodô. Agora eu pergunto, tem algum aluno meu que ficou sem presente? Bom dia, eu gostaria de falar que hoje eu estou aqui com plateia. É ótimo, hoje. Mas é isso aí, gente. Todos os dedinhos, é muito bom, é emocionante a gente ver. Thank you.